São Gonçalo é uma cidade de mais de 1 milhão de habitantes e o segundo município mais populoso do estado do Rio de Janeiro. Por aqui vive um povo amável, acolhedor e muito trabalhador. Uma cidade alegre, mas também sofrida, com problemas que se arrastam por anos, resultado de seu baixo orçamento e da má gestão desse pouco recurso. Mas desde o dia 1 de janeiro de 2021, a prefeitura tem encarado de frente esses grandes problemas que assolam a cidade, com atenção especial para as áreas de segurança, saúde, educação e infraestrutura. Trazendo de volta o orgulho de ser gonçalense. Agora, com o leilão de concessão dos serviços de saneamento e distribuição de água, a cidade está recebendo mais de 1 bilhão de reais para fazer investimentos com total autonomia para definir sua aplicação. E para fazer uma boa gestão desses recursos com investimentos assertivos que atendam os anseios da população e ofereçam a transparência na sua utilização, a Secretaria de Gestão Integrada e Projetos Especiais desenvolveu um planejamento estratégico que contempla os 12 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. É São Gonçalo trilhando por novos rumos. São 5 eixos prioritários: cidade segura, cidade saudável, cidade bem cuidada e organizada, cidade justa e inclusiva, gestão eficiente e transparente. Um dos principais eixos é o Cidade Segura, que prevê a formação de um grupamento tático, a construção de um centro de monitoramento, que já se encontra em fase final de construção, e a aquisição de novos equipamentos para reforçar a segurança do nosso município. Já o Cidade Saudável é voltado para a construção de novas clínicas de saúde, que já estão sendo inauguradas, reformadas e com a ampliação de novas unidades existentes e contratação de serviços especializados, além da diminuição da fila de exames. O Cidade Bem Cuidada e Organizada vem promovendo ações de urbanização. Mais de 20 ruas já foram pavimentadas, além da construção de moradias e infraestruturas para redução de riscos e enfrentamentos dos períodos de chuvas. O Cidade Justa e Inclusiva promove o aumento da cobertura de assistência social, desenvolvendo ações e projetos destinados às famílias gonçalenses, como a qualificação de jovens e projetos de mobilidade e inclusão, além de investimentos na educação, como construção e reformas de escolas, creches e salas digitais. O Gestão Eficiente e Transparente proporcionará investimentos em quadros técnicos, capacitação e valorização do servidor público. Um plano estratégico que já está em execução, com diversas ações em andamento. Entre elas, centro de monitoramento, pavimentação de diversas ruas, contenção de encostas, reformas de postos de saúde, policlínica do Alcântara e centro de imagem, redução de filas para atendimento na saúde, lançamento do maior edital de cultura da história da cidade. E não para por aí. Em breve, a cidade também terá um plano diretor municipal, ainda mais pavimentação, construção do Hospital Municipal com 200 leitos, construção de 8 clínicas ampliadas, reforma e construção de equipamentos da assistência social, observatório municipal, cursos de capacitação, implantação de salas digitais, construção de novas creches, reformas de diversas praças, reformulação de toda a rede de assistência social, criação de usina de lixo, criação de novas zonas industriais, entre outras ações. São Gonçalo está respirando novos ares e trilhando por novos rumos. Está voltando a crescer e se tornando uma cidade mais justa, mais humana e melhorando a cada dia a qualidade de vida da sua população. Prefeitura de São Gonçalo. Trabalho em primeiro lugar.